vontade do teu coração. Derrama em nós tua unção. Derrama o teu amor aqui. Derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui. Derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Faz chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui. Derrama o teu amor aqui. Faz chover sobre nós água viva. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor do coração de Jesus e a força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, que bom chegar até a sua casa, até a sua família, onde quer que você esteja nesse momento que está acompanhando e rezando junto conosco no nosso programa Viver Bem. Que bom poder entrar na sua casa e levar essa mensagem de fé, de esperança, de amor, e celebrando hoje mais um dia a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Nesse dia que a igreja celebra o Dia dos Médicos, e vamos rezar então por todos os médicos, vamos rezar por todos os doentes, pedindo as bênçãos e as graças de Deus sobre a nossa vida, sobre o nosso coração, pedindo a Deus a saúde, pedindo ao Espírito Santo que nos fortaleça sempre mais na fé, na esperança e no amor. E no nosso programa que estamos iniciando, convido você a fazer o seu pedido de oração, a escrever e a enviar para o nosso e-mail, vivabemnatv@gmail.com. Envie a sua mensagem de fé, envie o seu pedido de oração, para que hoje, ao final do nosso programa, nós possamos fazer a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e rezando na sua intenção, rezando pela sua doença, rezando, pedindo a Deus a cura, a libertação dessa doença que tem acompanhado você, para que haja libertação, pedindo a Deus saúde. E nesse momento, ao clamarmos o Espírito Santo, vamos orar e vamos pedir: Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Convido você na sua casa, se você tem uma velinha, acenda o fogo do Espírito Santo, para juntos orarmos, para juntos pedirmos o Espírito Santo em nossa vida, em nossa caminhada de fé. Se na sua casa você tem alguém que está doente e que precisa das nossas orações, estamos aqui para rezar por você. Estamos aqui para pedir ao Senhor as graças e as bênçãos do céu sobre a sua vida. Nós queremos ser esse canal da graça de Deus no seu coração. Por isso, é importante, você que está doente, coloque aí diante da sua TV os seus remédios, exames médicos, exames que estão para acontecer. Coloque aí diante da TV as pessoas que você ama, que estão doentes. Jesus, quando soube da morte de Lázaro, Jesus diz o Evangelho que ele chorou. Ele chorou porque o seu amigo, tão querido, havia morrido. E aí Jesus depois vai até ele para ressuscitá-lo. Quantos dos nossos entes estão queridos? Amigos, familiares, pessoas que estão nos hospitais, pessoas que precisam de cura, de libertação, libertação das drogas, libertação do alcoolismo, libertação da pornografia, libertação que nós precisamos para vivermos bem a nossa vida. Então, não esqueça, faça o seu pedido de oração. Coloque as pessoas que você tanto ama em oração. Envie o seu e-mail para nós, viverbem@gmail.com, ou pelo WhatsApp 489-9857-9000. Envie a sua mensagem, o seu pedido de oração, e nós aqui estaremos orando por você.
E assim agora vamos pedir, Santo Espírito, és bem-vindo aqui em nosso meio. Santo Espírito, és bem-vindo em nossas casas, em nossas famílias. Santo Espírito, venha sobre os hospitais, venha visitar esse povo que está doente e que precisa de cura, precisa de libertação. Santo Espírito, venha em nosso meio para tocar em nosso coração, quebrantar o nosso coração, machucado, ferido, diante dos nossos erros, dos nossos pecados, diante de todo o mal que fizeram para nós ou que fizemos também para alguém. Santo Espírito, vem iluminar a nossa casa, vem iluminar a nossa família, vem iluminar o nosso trabalho. Você que está no carro e que está ouvindo e acompanhando através do aplicativo da Primeira TV, peça, vem Espírito Santo. Até onde essa rádio consegue abranger, até onde essa TV consegue abranger, através das redes sociais, através do Spotify, através do Facebook, através do Instagram, vem. Vem Santo Espírito, vem iluminar os nossos corações nesta tarde. Vem Espírito Santo trazer cura, trazer libertação, avivar nossos dons, nossos carismas. Vem Espírito Santo, eu quero, eu preciso. Vem Espírito Santo avivar a nossa fé. Vem transformar toda tristeza em alegria, todo ódio em amor. Vem Espírito Santo para invadir, para tomar conta da sua casa, do seu coração, trazer fogo e unção do céu. Vem Espírito Santo avivar a nossa família, trazer alegria para nossas casas, trazer amor para nossas casas. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória. Bem-vindo aqui, vem.
sermos inundados por tua glória, Senhor. O nosso programa está apenas começando. Viver bem. E nesse programa, uma mensagem de fé, de esperança, nossas orações por você e por toda a sua família. Que você possa divulgar o nosso programa, você possa ligar para os seus amigos, seus familiares, pegue o seu celular, mande uma mensagem e diga, olha, assista o programa do Padre Mário José, Viver Bem, está sendo uma bênção. Mande uma mensagem no seu celular pelo WhatsApp. Se a pessoa não consegue assistir pela televisão, peça para baixar o aplicativo da Primeira TV, abaixe o aplicativo e nos acompanhe através do celular. Onde quer que você esteja, em todo o Brasil e no mundo inteiro, através do aplicativo você pode acompanhar o nosso programa. Você pode estar conosco todas as segundas-feiras, aqui na Primeira TV, no nosso programa Viver Bem. E é uma mensagem de fé, uma mensagem de esperança, uma mensagem de amor. Uma mensagem que nós estaremos orando por você, levando até você também essa novena tão bonita de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, desatando os nós pela força e pelo poder da oração. E hoje, celebrando o dia 18 de outubro, nós celebramos o Dia dos Médicos. Parabéns a todos os médicos que nos acompanham, parabéns a todos os médicos que cuidam da saúde, parabéns a todos os médicos pelo trabalho tão bonito que fazem, curando, ajudando o nosso corpo, a nossa saúde, a vivermos melhor. Se você conhece o seu médico, se você tem o telefone dele, aproveite agora e mande uma mensagem para ele, dizendo, Deus abençoe a tua vida, parabéns por ser médico, parabéns por ser médica. Nosso programa, dia de São Lucas, é o dia de rezar por todos esses que também cuidam do nosso corpo e da nossa saúde. E Deus seja louvado por todos eles, Deus seja louvado pela sua vida, que muitas vezes levamos também uma mensagem de fé, de esperança a tantas pessoas que precisam também da cura do coração, que precisam de amor, que precisam de fé, que precisam de esperança, que precisam de alegria para viver a vida. E assim vamos vivendo cada momento. Tenha certeza que todos nós somos médicos e precisamos orar muito por eles. Lembrando também, nesse mês de outubro, nós celebramos o Outubro Rosa. Você, mulher, esse mês de conscientização contra o câncer de mama. Vejam como isto é importante para você, mulher. Que você possa fazer o diagnóstico, que você possa fazer os exames que sejam necessários. E não tenha medo. É importante isto. Quanto mais rápido, quanto mais cedo você faz o exame, mais cedo você vai ter o resultado. Se tudo estiver bem, louvado seja Deus. Se aparecer algum problema, alguma dificuldade, força, fé e coragem. Quanto mais cedo você lutar, quanto mais cedo você buscar viver isto, viver e lutar buscando a cura para a sua vida, mais cedo você também terá essa cura, essa graça. Que Deus abençoe. Estamos iniciando o nosso programa Viver Bem. Que Deus ilumine a sua vida. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. E no próximo bloco, o momento da pregação da Palavra de Deus para a sua vida. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória. Queridos irmãos e irmãs, você deseja presentear alguém? Olha aqui na nossa mesa, quantas coisas bonitas. Passos da Mames, feito pela Nathalie Passos.
todo esse material feito através de crochê e do dom que Deus deu a ela. E que ela vai falar um pouquinho como é feito, como pode encontrar, aonde encontrar, porque um presente como este, tenha certeza, a pessoa que receber vai ficar muito feliz. Olá, Nathalie, tudo bem? Tudo bem, padre. É um prazer estar aqui e mostrar também os meus trabalhos. São todos trabalhos manuais. Aqui eu trouxe algumas das peças, mas eu tenho uma variedade enorme. Então temos aqui algumas santinhas, Nossa Senhora de Fátima, tem aqui Nossa Senhora das Graças, tem até o detalhe aqui, ó, da serpente. Temos também São Francisco com os animais. Eu procuro colocar alguns detalhes que chamam muita atenção e todo mundo gosta, né, desses pequenos detalhes. Aqui eu também tenho uma plaquinha de MDF com... Pode colocar ali um cachepozinho com uma plantinha, colocar na cozinha. A gente pode personalizar, colocar a frase que você preferir. Aqui eu coloquei uma frase que o padre gosta muito de falar nas suas pregações. Eu quero, eu posso, eu consigo. Isso, que também é o nome de uma canção, né, que a gente compôs. Temos também algumas lembrancinhas para batismo, para crisma, né, com ali o aplique da pombinha do Espírito Santo. Também fazemos tercinhos em crochê. Um terço em crochê, ele vai também num saquinho. Essas pecinhas, assim, todas para lembrancinhas de batizado, de crisma, aniversário, enfim. E eu trouxe também uma novidade que a gente está fazendo agora, que são as capas para a Bíblia. Inclusive, peguei sua Bíblia, padre. Ok, não tem problema. Poder colocar aqui. Ela tem um fecho. Ó. E aí, deixa a Bíblia ali protegida, fica mais bonita. Inclusive, se quiser, dá para a gente colocar uma alça, né? Fazer como se fosse uma bolsa mais fácil para carregar. Então, aqui são alguns dos meus produtos. Mas se vocês quiserem conhecer mais, podem acessar o meu Instagram, @passosdamames, que lá tem todo um catálogo. Também pode entrar em contato pelo WhatsApp, 48998235588. E aí eu atendo vocês lá. Então, vai presentear alguém? Pense, Passos da Mames. Olha só a imagem de São Francisco de Assis que ela fez, com os animazinhos de estimação. Quem sabe você pode adquirir uma dessa também. Deus abençoe. Entre em contato então com Passos da Mames, com a Nathalie Passos. Deus sempre nos fortalece, nos anima e nos encoraja. Uma palavra pode transformar a nossa vida.
E hoje, através do Evangelho de São Marcos, capítulo 10, nós vamos ouvir a cura de Bartimeu, que diz assim: chegaram a Jericó. Ao sair dali, Jesus, seus discípulos e numerosa multidão estava sentado à beira do caminho, mendigando. Bartimeu, que era cego, filho de Timeu, sabendo que era Jesus de Nazaré, começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. Muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele gritava ainda mais alto: filho de Davi, tem compaixão de mim. Jesus parou e disse: chamai-o. Chamaram o cego, dizendo-lhe: coragem, levanta-te, ele te chama. Lançando fora a capa, o cego ergueu-se de um salto e foi ter com ele. Jesus, tomando a palavra, perguntou-lhe: que queres que te faça? Rabone, respondeu-lhe o cego, que eu veja. Jesus disse-lhe: vai, a tua fé te salvou. No mesmo instante, ele recuperou a vista e foi seguindo Jesus pelo caminho. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e irmãs, celebrando o dia de São Lucas, o Evangelho de hoje nos traz essa mensagem tão bonita do cego Bartimeu. Cego Bartimeu vivia a sua vida excluído da sociedade. Um cego que vivia pedindo esmolas. Um cego que estava ali já há muito tempo, diante do seu sofrimento, da sua dor, talvez sem buscado tantas coisas para encontrar uma cura ou até mesmo um milagre. Mas é ali em Jesus, ouvindo a fama de Jesus, ouvindo as pessoas que falavam de Jesus, este cego, ao ouvir o murmúrio das pessoas que Jesus estava naquele lugar, e de repente ele vai sentir, e ao sentir que Jesus estava passando próximo dele, ele vai dizer: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. E ainda ele vai gritar mais alto, como se Jesus não tivesse ouvido: Jesus, filho de Davi, tem piedade de mim. E Jesus então vai parar e vai ao encontro daquele cego. E vai trazer aquele cego para perto de si. E vai conceder a ele uma graça tão especial, a cura. A cura onde ele passa a enxergar. A cura onde ele vai ter essa alegria novamente de poder ver tudo o que está à sua volta. Este milagre, pela sua fé, vai, disse Jesus, vai, porque a tua fé te curou. Às vezes, meus irmãos, nos momentos mais difíceis da vida, nós precisamos ter coragem. Olha o que os discípulos vão dizer para esse cego: coragem, levanta-te, o Mestre te chama. Às vezes nós precisamos ter essa ousadia e ter coragem para se colocar de pé. Nós sabemos que muitas vezes uma doença que nós enfrentamos, há momentos tão difíceis, momentos em que nós perdemos até a esperança, mas é diante disso que nós precisamos também pedir ao Senhor, dizer: Senhor, se for da Tua vontade, eu Te peço esse milagre para a minha vida, mas que seja feita a Tua vontade. Muitas vezes o sofrimento, ele vem para purificar a nossa vida. E diante desse sofrimento, nós precisamos enfrentar, rezar, oferecer toda esta dor, oferecer todo esse sofrimento pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores. Nós precisamos disso. Você que está nos acompanhando, eu não sei hoje qual é a sua doença, a sua enfermidade. Mas o que eu sei é que juntos nós podemos orar e pedir a Deus as bênçãos do céu sobre a sua vida, para que Deus te conceda a graça da cura, a graça da libertação. Se Jesus mesmo, Ele nos ensina: pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e vos será aberto. Se Jesus disse ao cego Bartimeu: a tua fé te curou, talvez a primeira coisa que nós precisamos pedir é a fé, é essa virtude. Pedir: Senhor, eu creio, mas aumenta a minha fé, para que a minha fé seja inabalável, para que eu também possa pedir e o milagre acontecer. Claro, e para isso é preciso pedir, pedir, pedir,
orar, clamar, ter fé. Às vezes, aqui, não tanto o cego com a sua deficiência, mas às vezes o cego também é aquele que não quer enxergar as coisas. Quantas coisas que acontecem na sua casa, no seu trabalho, na sua família, que você não quer enxergar. E aí você não enxergando, você não se compromete. Aí você não enxergando, você não fala. E você faz de conta que nada está acontecendo. Por isso, peçamos ao Senhor a graça de também curar essa visão que muitas vezes nos cega. Que muitas vezes nós não queremos enxergar aquilo que precisamos enxergar. E aí precisamos ter coragem. Precisamos ter fé. Porque enxergar, ver a vida de uma forma diferente, de um jeito diferente, de poder enxergar o outro com os olhos de nosso Senhor Jesus Cristo, de poder enxergar o outro com os olhos da fé, com o olhar de misericórdia, com o olhar de amor, com o olhar de perdão, com o olhar de alegria, assim como Jesus fazia. Mas, muitas vezes, a própria doença pode trazer também alguns ganhos para nós. Quantas pessoas que também já estão viciadas nos remédios? Quantas pessoas que não conseguem mais se libertar dos remédios? Quantas pessoas que às vezes vivem dependentes disso? Talvez um estar doente são os momentos da nossa vida em que nós ganhamos mais atenção, que nós ganhamos mais amor, que nós ganhamos mais abraço, que nós ganhamos mais carinho. E é claro, se você tem dificuldade de receber tudo isso da sua família, quando você está bem, quando você está com saúde, é óbvio que muitas vezes você vai querer ficar doente. Doente por quê? Porque é ali, naquele momento, em que você recebe atenção, que você recebe carinho, que você recebe afeto, que você recebe um abraço. Jesus hoje, na cura do cego Bartimeu, os apóstolos que vão ao encontro deste cego e vão dizer: levanta-te, o Mestre te chama. Talvez hoje nós precisamos ter essa coragem e ousadia também para dizer a você: coragem, levanta-te, Jesus te chama. Coragem, levanta-te, põe-te de pé, saia dessa depressão, desse medo, desse pânico que muitas vezes vai destruindo a nossa vida. E aí, meus irmãos, nós precisamos ter ousadia, porque é claro, às vezes na nossa vida, nós queremos fazer as coisas, mas nós não temos vontade, queremos nos levantar, mas sofremos, ficamos tristes, ficamos desanimados. É tão bom estar ali na cama, é tão bom estar doente, é tão bom estar ali, às vezes para receber afeto, atenção, às vezes para tantos outros motivos, mas lembra-te, a vida está passando, o tempo ele está passando, e o tempo não para. O tempo não vai dizer para você: olha, querido irmão, querida irmã, eu vou parar agora para que você possa curtir a sua doença, o seu afeto, o seu carinho para com os seus, e nesse momento você vai receber todo esse afeto e depois nós voltamos a continuar a viver o tempo. Não. Relógio não para, o tempo não para, a vida não para. Nós é que perdemos tempo em viver a vida, em aproveitar a vida. E precisamos ter ânimo, precisamos ter essa força no nosso coração para dizer: basta, eu não quero mais viver assim. Basta, eu não quero mais viver depressivo, ansioso. Eu não quero mais viver a minha vida de qualquer forma, mas eu quero valorizar a minha vida. E às vezes, tem tantas pessoas que, diante das enfermidades, quando nós visitamos os hospitais, existem ali pessoas que, mesmo doentes, estão lutando pela vida. Que mesmo doentes estão ali rezando, estão ali com o terço na mão, estão ali clamando a Deus por um milagre. Por isso, nos unimos nesta tarde para pedir ao Senhor as bênçãos do céu sobre a todos que precisam das nossas orações. E o milagre vem. E é preciso orar, é preciso clamar a Deus, é preciso também se ajudar, é preciso também ter essa força espiritual de pedir: Senhor, dai-me fé para não desistir, para não desanimar. Aquele cego que estava ali mendigando, aquele cego que estava ali às portas do templo, aquele cego que estava jogado ao chão, os discípulos vão dizer a ele para tirar aquela capa,
E aí ele, ao tirar aquela capa, ele vai dar um pulo e vai ao encontro de Jesus. Qual é a capa que está em nossos ombros e que está pesando a nossa vida? O que nós precisamos tirar da nossa vida? O que nós precisamos tirar do nosso coração? Como esta capa que o cego Bartimeu usou. Tirar esta capa e se colocar de pé. Tirar o nosso ódio. Tirar a nossa angústia. Tirar o nosso medo. Tirar de tudo aquilo que nos aprisiona. Que, meus irmãos, Deus tem uma bênção para você. Deus quer realizar maravilhas na sua vida. E precisamos também fazer a nossa parte. Seja qual for a sua doença, a sua enfermidade, o seu vício. Há tantas pessoas que já passaram por tantos momentos difíceis, fazendo radioterapia, fazendo cirurgia, fazendo quimioterapia, lutando pela vida. E nós sabemos muito bem que essas pessoas foram salvas pela fé, pela oração, por acreditar, por ter grupos de amigos e familiares que estão ali orando, pedindo, clamando a Deus por um milagre. Então vejo a importância da oração e colocar isso nas mãos de Deus, colocar isso diante de Deus e que seja feita sempre a vontade de Deus. É a vontade de Deus que precisa prevalecer. E aí você pode dizer: padre, eu rezei tanto pelo meu pai, pela minha mãe, pelo meu irmão que estavam doentes, que estavam com câncer e acabaram falecendo. Meus irmãos, como eu sempre digo nas minhas orações, seja feita a vontade de Deus. E é diante disso, a própria morte é a cura. A própria morte é esse momento em que a cura também vem, onde não há mais dor, mais sofrimento, mais lágrima, mas a pessoa estará diante de Deus, sempre fazendo a vontade de Deus. O que você faz, ou o que você pode fazer, quando o sofrimento, quando a dor bater a sua porta? Importante é não desistir, não desanimar. Enquanto existe vida, enquanto o coração está batendo, existe uma luta. A luta dos médicos que estão ali pela ciência. Existe a luta de cada um de nós, orando, clamando, fazendo jejum, fazendo penitência, entregando tudo a Deus pela vida daquele irmão. E colocando sempre diante de Jesus. Só Jesus pode curar. Só Jesus faz um milagre. Precisamos clamar. E às vezes dizer: Senhor, filho de Davi, tem piedade de mim. Pedir com fé. Pedir. Clamar pela força e pelo poder da oração. Você que está em casa e reza junto conosco, coloque a mão no seu coração. Você que está em casa e que tem alguém que está doente, no hospital ou em qualquer outro lugar, se você tem uma fotografia, pegue essa fotografia. Se você não tem a fotografia, até mesmo no seu celular, abre a câmera do seu celular e lá talvez esteja a foto dessa pessoa que precisa de oração, que precisa de cura, que precisa de libertação. Se você está sentindo alguma dor, se você está precisando de uma graça, de um milagre, quem sabe, através desse momento do nosso programa, Deus pode agir na sua vida. É a fé. Nós estamos aqui, nosso programa, você aí do outro lado da TV, tantos lugares, acompanhando, rezando, mas nós estamos conectados pela fé. Nós estamos unidos em oração, para pedir por você, pela sua vida, por aqueles que estão doentes, por aqueles que precisam de uma graça. E onde quer que estejam, que o milagre possa acontecer. E cantemos juntos pedindo: cura, Senhor, onde dói. Traga, Senhor, esta cura, esse milagre para a nossa vida. Vamos, Jesus, passear na minha vida. Quero voltar aos lugares em que fiquei só. Quero voltar lá contigo, vendo que estavas comigo. Quero sentir teu amor a me embalar. Cura, Senhor, onde dói. Cura.
cura, Senhor, vem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, vem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Quando a lembrança me faz adormecer, sabes que a espada da dor entra em meu ser. Tu me carregas nos braços, leva-me com teu abraço. Sinto minha alma chorar junto de ti. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, vem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, vem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Convido você a rezar junto comigo. Você que tem algum exame médico, remédios, fotografias daqueles que estão doentes, pegue na palma da sua mão, como estou fazendo com a palavra de Deus, e coloque a outra mão sobre essa fotografia, sobre os seus exames médicos, sobre os remédios, e você vai rezar comigo esta oração. Eu vou rezar aqui e o ministério vai repetir essas orações, e você junto com eles vão repetir essa oração, pedindo ao Senhor a graça de um milagre, de uma bênção sobre a sua vida, sobre esses que estão doentes. Rezem junto comigo. Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, eu te peço nesta hora, eu te peço nesta hora, um milagre na minha vida, um milagre na minha vida. Tu sabes, Senhor, tu sabes, Senhor, a minha fé é tão pequena, a minha fé é tão pequena, mas eu te clamo, aumenta, Senhor, a minha fé, aumenta, Senhor, a minha fé, para que eu seja merecedor desse milagre, para que eu seja merecedor deste milagre. Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, tantas vezes eu tenho orado, tantas vezes eu tenho orado, tantas vezes eu tenho clamado, tantas vezes eu tenho clamado pela minha vida, pela minha vida, pela minha saúde, e pela saúde que eu estou orando agora, e pela saúde que eu estou orando agora, pela vida das pessoas tão queridas, Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus, eu te peço um milagre, para que não precise mais fazer a cirurgia, eu te peço um milagre, Senhor, para que eu possa deixar de usar os medicamentos, para que eu seja curado, para que eu seja libertado, Senhor Jesus Cristo, pela imposição das minhas mãos, e que neste momento as tuas mãos, possam estar sobre as minhas, para trazer cura, para trazer libertação. Eu preciso, Senhor, desse milagre na minha vida. Amém. Cantemos. Cura, Senhor, onde dói. Transforma, Senhor, o meu coração. Dai-nos, Senhor, a graça, o milagre que tanto precisamos nesse dia de hoje, pela intercessão de São Lucas, padroeiro de todos os médicos. Eu preciso, Senhor, desse milagre na minha vida. Eu preciso, Senhor, de saúde. Eu preciso, Senhor, de bênção. Eu preciso, Senhor, de libertação, não só para mim, mas aqueles que eu tanto amo e que hoje eu oro, eu clamo, eu peço. Cura, Senhor. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, vem aqui.
posso ir. Cura, Senhor, onde dói. Cura, Senhor, vem aqui. Cura, Senhor, onde eu não posso ir. Tantas lembranças eu quero esquecer. Deixam vazio em minha alma e em meu viver. Senhor, meu espaço, te entrego todo o cansaço. Quero acordar com tua paz a me aquecer. A família que reza unida permanece unida. Eu sempre acreditei e acredito muito na força e no poder da oração. E olha o que a Jusceli hoje, representando a Mais Fé, trouxe para nós, o terço. Para que através do terço você possa rezar com a sua família. E conhecemos um pouco mais de onde vem, como é feito esses terços tão bonitos. Boa tarde. Esses terços foi a inspiração do Padre Mário José no livro Confiar. No livro Confiar, ele reza o terço e ele estava rezando. Eu falei assim, eu consigo fazer esses terços. Eu já fazia bijuterias, né? E comecei a fazer os terços da Mais Fé, terços e mimos. E ele me apoiou, me incentivou bastante e nós começamos a personalizar os terços. Eu faço e olha que bonito esse terço, meu nome é Mário José. Então, quando eu vou por aí, não tem que ninguém pegar o meu terço. Já sabe que aqui está escrito o meu nome. Né? Mário José. Então isso é uma forma também de personalizar os textos que você faz. Isso, a gente pode personalizar com o nome, com palavras, com frases. Esse texto é maravilhoso, é o texto da família, ó, tem o texto da família que as pessoas usam. A Ju também faz o texto para casamento, para as noivas que quiserem usar os textos no dia do casamento. Agora temos novidades, textos para mãe e filha. Esses tecinhos daqui tem para a criança e tem para a mamãe. E o da mamãe vira um colar. É um terço colar, igual esse que eu estou usando também é um terço colar. O que é um terço colar? Aqui tem um terço no coração. O coração você abre, então se torna um colar, você coloca no pescoço. Olha só que bonito. Claro, o padre com o colar assim pendurado não fica tão bem. Mas olha só que bonito o terço. Você tira o terço. Cadê? Na frente. Aqui, tira o terço. Pronto. Facilidade para você tirar o terço. Engata novamente e está o terço em família. Você vai bonita para a missa, para a igreja, para a festa e aproveita a rezar. É então, isso aí. Então, é novidades. Então, você que queira apresentar, você que queira ter um terço desse, qual é o contato que a pessoa deve fazer? Você pode entrar no nosso Instagram, @mais.fé-terços-e-mimos-imaculados. Ou você entra pelo telefone 48 99 11 77 447. É o nosso WhatsApp, você pode entrar em contato com a gente pelo WhatsApp, que levamos esse texto até a tua casa. Se for difícil, lá no Instagram, @PadreMarioJosé. Yeah.
nosso programa Viver Bem, através desse momento, poder rezar e fazer a nossa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Por isso quero convidar você, aí na sua casa, a ter esses exames médicos, remédios, sem um copo de água, para abençoarmos no final do nosso programa, e assim também levar as bênçãos de Deus para a sua vida, para a sua casa. Também nós queremos pedir a você que possa ajudar e colaborar com o nosso programa. Nós estamos precisando de patrocinadores, pessoas que possam nos ajudar e colaborar para que esse programa, todas as segundas-feiras, das 5 às 6 da noite, possa chegar até você, até a sua família, até a sua casa. Também você pode fazer a sua doação. Você pode nos ajudar através do Pix, com o número 48998579000. 48998579000. Você pode fazer a sua doação agora, em qualquer valor, e você também estará nos ajudando e colaborando com essa obra de evangelização. Vejam, a sua ajuda, a sua colaboração pode chegar a tantas famílias, a tantos lares, patrocinando esse momento de bênção e de graça. Também você pode enviar a sua carta, dando o seu testemunho. Eu tenho a certeza que muitas pessoas vão escrever para nós, dando o seu testemunho de graças alcançadas. Porque quem faz o milagre, a graça acontecer, é o nosso Deus. Por isso, envie a sua carta para o e-mail viverbemnatv@gmail.com. viverbemnatv@gmail.com. Escreva, mande o seu e-mail ou também pelo WhatsApp. E assim, aqui no programa, eu quero ler a sua carta, dando também o seu testemunho. Tenho também os três livros que eu escrevi. Aqui está a nossa estante dos livros. O primeiro livro que eu escrevi foi O Acreditar. O segundo livro, Seja Luz. E o terceiro livro, Confiar. E hoje quero apresentar esse livro, Seja Luz, que nos convida a cada dia a ser luz na vida das pessoas. Um livro de oração, um livro de fé, um livro que trago a reflexão dos salmos, um livro que nos ajuda a nos libertar de nós mesmos, um livro que nos leva a refletir sobre o mistério da morte, que é tão importante. E também escrevo algumas páginas sobre o suicídio na adolescência, que acontece em tantos momentos e que muitas vezes não é divulgado. Então, você possa amar tanto seus filhos, seus adolescentes, e aqui trago algumas receitas, orientações para que você possa enfrentar este momento, você que já perdeu um filho ou uma filha pelo suicídio, ou que você está lutando, né, pela saúde dos seus filhos. Seja luz, diz o livro, irão chegar no tempo certo as respostas que pedimos a Deus. Acredite, ore e espere. Como que você pode fazer para adquirir esse livro? No meu site, padremariojosé.com.br, ou pelo telefone, que está aqui abaixo na TV, 48998579000. Mande a sua mensagem e diga o livro que você quer adquirir. Seja o Acreditar, Seja a Luz ou o Confiar, ou os três livros também. Deus abençoe a sua vida. Vamos agora fazer a nossa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Lembrando, hoje nós vamos desatar o terceiro nozinho da nossa cordinha. Você que está acompanhando o nosso programa pela primeira vez, todas as segundas-feiras nós estaremos aqui na Primer TV fazendo o nosso programa e a nossa novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Por isso eu convido você. Todos devem ter uma cordinha, claro, não tão grande como esta, pode ser uma cordinha pequena, onde você vai fazer 9 nós. E depois, durante a nossa programação, a nossa novena, você vai desatar um nozinho. Cada programa, cada novena que nós fizermos, você vai desatar apenas um nó e fazendo a oração. E o padre vai orientando, vai rezando junto. E o que, que significa esse nó? É claro, se nós olharmos somente a cordinha com os nós, é uma coisa. Mas nós queremos, com isto, que cada nozinho possa significar um problema, uma doença, ou por uma pessoa que nós queremos rezar. Por isso, você pode ter 5 cordinhas, 10 cordinhas, quantas vocês quiserem.
Porém, é preciso também colocar na ponta da cordinha por quem você está rezando, ou qual o problema que você está rezando. É preciso fazer isso, porque na hora de desatar o nó, se você tem muitas cordinhas, você vai saber qual é o pedido de oração que você está fazendo. É importante que você não coloque numa única corda todos os seus problemas ou as pessoas que você está rezando. Lembro, cada cordinha significa uma pessoa, ou cada cordinha significa um problema, uma dificuldade. Padre, eu quero rezar porque eu estou com problema com o meu filho. Uma cordinha, você vai fazer rezar por ele. Padre, eu estou com um problema financeiro. Uma cordinha e reza pelo seu problema financeiro. Padre, eu estou com uma doença muito grave. Mais uma cordinha e reze pedindo a Nossa Senhora para desatar esse nó. É desatar o nó pela força e pelo poder da oração. É intercessão de Nossa Senhora. Como Maria nas bodas de Caná, ela vai dizer, filho, eles não têm mais vinho. Então essa cordinha você pode fazer aí na sua casa, ou você pode ir até o nosso santuário, Nossa Senhora de Fátima, no Estreito. Você pode ir lá durante o dia na secretaria paroquial e pegar a oração e a cordinha de Nossa Senhora desatadora dos nós. E claro, eu ficaria muito feliz se você, qualquer terça-feira, pudesse ir até o santuário Nossa Senhora de Fátima, no Estreito, e rezar comigo essa novena durante a Santa Missa. Nós temos a missa às 3 horas da tarde, às 5 horas da tarde e às 8 horas da noite. Vou esperar por você. E quando você for à missa no nosso santuário, venha após a missa. Venha conversar comigo. Venha dizer, padre, eu assisti o seu programa na TV e eu vim aqui participar hoje. Venha, eu quero dar uma bênção toda especial sobre você e sobre a sua família. Rezando a nossa novena, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, pedindo a sua intercessão, a sua proteção sobre a nossa vida. Virgem Maria, Mãe do belo e puro amor, Mãe que jamais deixa de vir em socorro a uma filha ou filho aflito, Mãe cujas mãos não param nunca de servir suas filhas e filhos amados, pois são mãos movidas pelo amor divino e a imensa misericórdia que existe em teu coração. Volta o teu olhar compassivo sobre mim e vê o emaranhado de nós que existe em minha vida. Tu bem conheces o meu desespero, a minha dor e o quanto estou amarrado por causa destes nós. Maria, Mãe que Deus encarregou de desatar os nós da vida dos seus filhos, confio hoje os nós da minha vida em tuas mãos. Ninguém, nem mesmo o maligno, poderá tirá-la do teu precioso e carinhoso amparo. Em tuas mãos não existe nó que não poderá ser desfeito. Mãe poderosa, por tua graça e teu poder intercessor, junto a teu filho e meu libertador Jesus, recebe hoje em tuas mãos todos os meus nós. Então, nesse momento, você vai pegar a sua cordinha e vai fazer o seu pedido de oração. Lembro, desatar apenas um nó em cada cordinha e faça o seu pedido. E sobre as nossas mãos estejam as mãos de Nossa Senhora, que vão desatando esse nó. Maria pedindo a Jesus para que um milagre aconteça em nossa vida. Mãe piedosa, Mãe bondosa, Mãe de amor, nos aflitos e oprimidos tira a dor, com um toque tão suave, vem desatar os nós da tristeza e da angústia e da depressão. Ó querida Mãe de amor, te dou o meu coração, transforma e liberta, estou em tuas mãos.
Para desatá-los, para a maior glória de Deus e por todo o sempre. Vós sois a minha esperança que não falha. Ó Senhora, Mãe de Deus e minha Mãe, sois a minha única consolação dada por Deus, a fortaleza das minhas fracas forças, a riqueza das minhas misérias, a liberdade com Cristo das minhas cadeias. Ouvi, ó Mãe amada, a minha súplica, guarda-me, guia-me, protege-me, ó meu refúgio seguro. Maria, desatadora dos nós, rogai por mim a Deus. Amém. Nossa Senhora, desatadora dos nós, rogai por nós. Que bom estarmos juntos nesse momento de oração. Que Nossa Senhora possa desatar todos esses nós, as nossas doenças, enfermidades, vícios, tudo aquilo que vai atingindo a nossa vida, o nosso corpo, a nossa saúde, e que você possa viver bem. Esse é o tema do nosso programa, viver bem na palavra, viver bem na oração, viver bem na família. E falando em família, na próxima segunda-feira, o nosso programa será sobre a família, dia 25 de outubro. Desde já você possa estar preparando esse momento. Preparando, quem sabe, um altar aí na sua casa, colocando a fotografia da sua família. Vamos rezar por cada pai, vamos rezar por cada mãe, vamos rezar pelos filhos, vamos rezar pelas nossas famílias. No programa de semana que vem, segunda-feira, às 5 horas da tarde, viver bem com a nossa família. Então não esqueça e não perca esse horário para estarmos juntos aqui na nossa programação. Você possa estar divulgando o nosso programa a tantas pessoas. Eu tenho a certeza que muitas pessoas ainda não estão conectadas, ligadas conosco, seja através da Primer TV, canal da NET 523, ou seja pelo aplicativo. E você pode abaixar o aplicativo da Primer TV no seu celular. E aí você pode acompanhar a nossa programação, o meu programa, todas as segundas-feiras, Viver Bem, às 17 horas, você pode acompanhar do seu celular. Se você está no ônibus, se você está no carro, é claro, de carona, né? Não pode estar dirigindo e com o celular ao mesmo tempo, mas se você está no carro, você está ali com o seu celular, você pode acompanhar a nossa programação. Em qualquer lugar do Brasil, em qualquer lugar do mundo, pessoas que você conhece, você possa estar mandando mensagem, pedindo para acessar, abaixar o aplicativo e participar conosco dessa programação. Tenha certeza, todas as segundas-feiras serão muito especiais, tanto para mim quanto para você que está em casa, nos assistindo e participando da nossa programação. Envie o seu pedido de oração, viverbemnatv@gmail.com. Mande a sua mensagem. Em breve nós teremos também um endereço na qual você possa mandar cartas. Por quê? Nós queremos que você, sempre ao final da última novena, a última novena que nós tivermos, quando completarmos a nona, e aí sempre, cada programa depois, a décima, décima primeira, décima segunda, nós sempre teremos, estaremos desatando o nozinho ou desatando o último nozinho. Quando você desatar o último nozinho, o que você vai fazer? Você vai escrever uma cartinha e vai mandar o seu nozinho aqui para o nosso programa. E durante o programa, nós vamos queimar essas cordinhas. Então você precisa estar atento. Nos próximos programas nós estaremos passando o endereço para quando você desatar o último nozinho, você vai colocar dentro de uma carta com seu pedido de oração e vai enviar para o nosso programa. E aqui no nosso programa nós iremos queimar essa cordinha diante da imagem de Nossa Senhora Desatadora dos Nós.
Você que tem a água, você que tem os remédios, os exames médicos, vamos rezar pedindo a Deus a proteção. E ao beber essa água na sua casa, seja fonte de cura, de libertação e de bênção na sua família. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Dignai-vos, ó Deus Todo-Poderoso, derramar as bênçãos do céu sobre esta água, para que seja fonte de bênção, de cura, de milagre. Que Deus abençoe os exames médicos que você tem aí na sua casa. Peça com fé. Toda a cirurgia que você vai fazer, Deus já conceda um milagre, a cura, para quando você voltar ao médico, não precise mais fazer essa cirurgia que precisa fazer. Deus abençoe esses remédios. Deus te conceda a graça da cura e da libertação. Nós vos pedimos, ó Deus, dignai-vos abençoar esta água, abençoar os remédios, os exames que você tem aí na sua casa. Que Deus abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe a sua casa e a sua família. Na frente daquele